Seja bem-vindo ao meu canal, Construir Link. Depois vou estar deixando esse linkado mais um sonho para vocês, galera. Espero que vocês estejam curtindo meu canal. Se puder, se inscreva, deixe seu comentário, pessoal. E até o próximo vídeo, galera. E vamos lá. Sonhar com felicidade significa que em breve acontecimento importante e positivo surgirão para mudar sua vida para melhor. Pode significar que você terá papel fundamental na felicidade de alguém que você ama. Sentir felicidade em sonho é indício de mudanças favoráveis na vida de quem sonha. Sonhar com felicidade é o tipo de sonho que as pessoas mais desejam ter ao longo da vida. É interessante pensarmos que ele significa que nós iremos driblar qualquer situação difícil na vida ou constrangimento que surgir. Porém, esse sonho carrega por trás outra interpretação não tão boa assim. Fique atento aos sinais exagerados e chamativos demais. Ele tem muito a te revelar. E se você sonhar com felicidade de amigo? Sonhar com felicidade de amigo é uma das coisas que mais queremos. Mas será? Se essa personalidade for realmente sua amiga, com sentimento real de ambos aos lados, podemos dizer que sim. Porém, se um dos lados carrega consigo uma gota sequer de inveja, esse desejo já não é tão verdadeiro assim. Aí que está o problema. Sonhar com felicidade de amigo pode parecer bom para aqueles que compartilham de um mesmo sentimento. Já para os que não sentem, as coisas na mesma sintonia pode vir a se prejudicar por conta da inveja e da discórdia. Se esse for o seu caso, cabe mais uma reflexão sobre os maus sentimentos que aflora dentro de si quando se deparar com a felicidade de um amigo do que afrontá-lo mediante a tanta alegria. E se você sonhar com felicidade de família? Sonhar com a felicidade de família é sempre bom. Esse sonho revelou para você que alguém do seu círculo familiar está para receber grande bênção e você, por algum motivo, terá um papel significativo na vida dessa mesma pessoa. Pode ser que ela confie muito em você e te conte primeiras novidades. Pode ser que ela precise de sua ajuda e com ela possa conquistar o que tanto deseja. Enfim, por razões, você será colocado junto para atuar no palco da vida e a felicidade dela terá algo em comum com você. E se você sonhar com felicidade no amor? Quem não deseja sonhar com felicidade no amor, dê certo todo nós. Pois então é a chegada a hora de você se sentir afortunado, pois a fase radiante e colorosa do bom amor está para chegar. Esse sonho revela que um grande amor, caso você esteja à procura de um, surgirá na sua vida. No caso do ex-casado e namorado, o sonho indica que é a hora de abaixar as armas e curtir um bom momento saudável, né, junto a dois. Também, né, pode ser a hora, né, de dar um passo de grande importância na vida de vocês, que tal um casamento ou um filho, quem sabe, né? Você sonhar com a felicidade de outra pessoa. Ao sonhar com a felicidade de outra pessoa, você está vivendo uma situação penosa no seu dia a dia. E por isso, quando sonha com a felicidade, é somente sua mente tentando compensar a tristeza profunda que você sente. Não se atormente, em breve o sentimento gostoso da felicidade estará de volta à sua vida, e desta vez para ficar. Muitas vezes, né, você sonha, né, com a felicidade de outras pessoas felizes, mas no fundo talvez você se sente triste. Mas não se preocupe, quando você também sonha com outras pessoas felizes, significa que em breve você também estará se sentindo muito feliz. E se você sonhar com felicidade exagerada? Sonhar com felicidade exagerada é um indício de mau presságio. Lembre-se de que sempre a felicidade não é nunca exagerada. Pelo contrário, algumas vezes só sabemos que fomos felizes quando ela já passou. E se foi? É fácil reconhecer que fomos felizes quando olhamos para trás, mas é difícil percebermos no presente o quanto somos felizes com as menores coisas da vida. O fato de você ter sonhado com uma felicidade exagerada é justamente o oposto da imagem que ela passou. Será preciso manter os pés no chão para passar pelo furacão. E se você sonhar que a felicidade lhe escapa? Sonhar que a felicidade lhe escapa significa que momentos de tristeza e agonia estão por chegar à sua vida. Mas não se afrinja, a felicidade não bate uma única vez na nossa porta. É preciso que a gente passe por fases difíceis para depois, lá na frente, ter condições de entender e sentir a verdadeira felicidade. Por hora tem força e fibra. Siga em frente e passará as nuvens carregadas. O sol irá acelerar seu coração. Você sonhar que está procurando a felicidade. Será que está procurando a felicidade, em especial se for de forma incessante, como por todos os lugares em que você se vê, ou com quem nem procura um objeto perdido, significa que talvez você não esteja aproveitando como deveria seus momentos reais de felicidade. Isso está fazendo você se sentir triste e infeliz.
É importante vivermos o momento presente, que estão repletos de boas coisas, com mais intensidade e até, né, com uma certa consciência de que aquele momento é real e o da felicidade. Por vezes achamos que a felicidade deve ser sempre gritante, exagerada, mas não é bem assim que acontece. A felicidade é algo doce e sutil, por isso está contida nos menores prazeres da vida. Aprenda a reconhecê-lo e aproveitá-lo verdadeiramente.